Boa sorte aí, galera. Valeu, mano. Boa noite, pessoal. Bora começar. Thank you.
como nós, muita gente aqui já sabe, eu não sou o único que está na nossa televisão encantado, mas eu tenho que mandar muito bem. E agora vai ser a vez dele mandar no vocal. Eu vou tentar segurar no bar. É Chimbinha! Bom, galera, agora pra finalizar, nós vamos gravar essa primeira composição, a composição da Black Song. O nome dela é When I Close My Eyes. Oh,
of this year. What a moment of time, and yet there's no escaping.